E aí família, hoje eu trago drum loop samples aí de estilo meu piano para você poder aproveitar aí. E não adianta você querer fazer download porque sempre contém uma senha. Então você é obrigado a assistir até o fim. Não se sabe se o password está no fim, está no meio, está logo no início. O que tem que acontecer é que você tem que assistir o vídeo obrigatoriamente para poder ter acesso a essa senha e saber como extrair. O vídeo de hoje é isso aí, mano. Yo, what's up people, que você bom dia, Lomé Gitra Beats, prrrra, pel, tiro na cara, escreve. Vamos mais uma aventura, um tutorial, ou melhor, a apresentação de pack aí de estilo mapiano para o ano que vem, né, 2023, já está tão próximo aí, sem mais delonga, vamos para a tela. Enfim, aqui está, conforme vocês veem, são 25 packs, não, 25 instrumentos aí de mapiano, esse aqui é a bag. Temos aqui também Rollins e né. Então, sem mais delongas, vamos ouvir. A seguir. Puta. Então vamos fazer assim. Isso. Aqui podemos fazer assim. Opa.
Yeah, ayo yo. Se inscreve aí no canal, hein? Vocês te ouviram aqui, estamos a falar de drum kit, agora vamos para o rolling, ok? Tá bom, né? Certo, agora vamos para o último round. Aqui está. Enfim, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Agradeço imenso a você por ter assistido o vídeo até aqui. Tá de parabéns. Deixa o like, inscreve aqui. A gente traz sempre conteúdo do gênero. E é muito bom estar aqui consigo. Nos vemos no próximo vídeo. Se você chegou até aqui e não conseguiu ver o password, isso significa que você saltou o vídeo. Então eu recomendo que
recomece o vídeo e assista novamente para poder ter acesso ao password. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Tchau.